Quando que abre? Dia 19 do 4, rapaziada. Dia 19 do 4. Famosa Disney World! Famosa Disney World! Gift cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente! Vem pro Rei dos Coins! Acesse agora, link na descrição! Time Blackjack está com um novo sorteio especial de um Falcon Road Tier 5 no servidor de Libertabra. Ei, mano, não mate, não mate a mim, não mate, eu sou amigo, amigo, amigo! Não... tá rolando um pelicão, rapaziada, mas o pedaço vai cair. Eita, os caras chegaram aqui, filho. Eita, eita, deram como exon da líquido. Onde é que eu tô? Vamos de bem! Ai, ai! Morreu. Solado! Solado! Mano, eu falei, mano, eu vou clicar e vou dar um ele e vai morrer. Eu vou clicar e vou dar um ele e vai morrer. Tupá! Solado! Ai, que maldade, cara. Isso não se faz. Meu nome é Ari, eu não tô nem aí. Foi de base, foi de base isso daí. Sem spoiler, hein, Tomix. Fechado.
Ah, moleque! É isso, porra! Ah, filha da p***! A few moments later. Bora? Não, tem que colocar, né, o áudio do nosso querido, né? 3, 2, 1, meu irmão! Nice! Ó, oh, do next, do next! Se quebrarem azinho ficar sem leite, jamais, pô, tá doido? Bora lá, família, let's go! Delícia! Esse, meu gato! Bora, bora, família! Geral exalando a positividade aí! Vem com nós! Que os deuses do Rush estão do nosso lado, mano! Vai dar bom, família! Só vem, chama! Vem, vem, vem! Oh. Next! Ó, oh, não consumiu as bolinhas. É um sinal, hein, rapaziada? É um sinal, hein, rapaziada? Bora, bora. Bora que é agora, rapaz. Os deuses do Rush nos abençoaram. É hora de concluir nossa missão aqui, ó. Vem com nós. Vem com nós. Vem, vem. Ah! Voltou o tier, cara. Não! Faz um tier 10 pra ver quantos gasta mais ou menos. Vou fazer um aqui, um tier 10 pra você. Vou colocar MPA tier 10 aqui. Piada não, acho que é pronto. Cara, eu não gastei muito não, velho. Acho que o cara queria que tivesse dois tier 9 pra ver o quanto ele ia gastar, pô, o preço pra botar tier 10. Seja bonzinho com os caras, faça duas tier 9 e mostre lá pra eles. O que muda tier item? Muito, cara. Eu no test server, eu criei um Knight no test server. Era 1800 o short, tá ligado? Coloquei tier 10, cara. É muito fora da curva. O item fica muito roubado, muito forte, velho. Até server, né? Olha o meu Shark, olha o meu Knight aqui. Que isso? O servidor é muito liso, rapaziada. Não tem como, não. Tá louco, cara? Tá louco, cara? Eu sou o dono. Dono. Cara maluco. Vendi aquele lá. Meu druid de hardcore, vendi. O meu EK de Lutabra eu vendi por 14 mil em 2019. Levo 800. O meu druid, 1.300, eu vendi por 46 mil. É a verdade? Não sei. As coisas no Mir são muito no Mir são muito caras. Quer ver, ó? Pareceu um X-Videos ali, viu? Apareceu um X-Videos aqui. Tem que limpar esse histórico depois. Pô, tu não bate punheta não, pô? Eu bato punheta, porra. Pelo amor de Deus. Pelo menos não vazou os nicks que eu vejo, né? É verdade. Quando sai o server opcional PVP? Cara, daqui uns 2 meses mais ou menos, velho. 2 meses. Então, pessoal, a monetização do canal ainda não voltou. Então, quem puder dar aquela força de mandar aquele pix, ajuda muito, tá bom? Um abraço. Silhouettes of you are like a taunt. Never really knew.